somar o conjunto dos itens de 13 a 15, tendo em vista que serão deliberados em bloco, conforme preconiza a Resolução Normativa 468 de 2011. Informo que a decisão, com o inteiro teor do relatório, a fundamentação, bem como a minuta do ato administrativo, estão disponíveis em nosso sítio eletrônico desde a última quarta-feira, dia 2 de julho. Eu indago se tem algum interessado, algum diretor em destaque de algum item do bloco. Não havendo, submeto à votação o bloco do item 13, então o item 15. Eu voto pela aprovação dos itens 13, 14 e 15. Voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação do bloco, sendo esse o último item da pauta ali, bem cronometrado, né? Calibrado. Terminamos a nossa reunião pública ordinária e reforço então que às 14h30 retornaremos para a reunião pública extraordinária, que temos um item para deliberação. Bom almoço a todos.